E esse friozinho combina com uma sopinha bem gostosa. E bora fazer uma sopinha de carne com legumes. Eu piquei a carne e coloquei ela para refogar. Enquanto isso, peguei uma abobrinha, duas batatas e olha essa novidade da Compartilhe Sabores que eu já estou apaixonada, gente. Cenourinha em flocos desidratado. Pensa se isso não vai nos ajudar muito no dia a dia. Eu cortei a nossa abobrinha e as nossas batatinhas em pedacinhos bem pequenininhos para deixar a nossa sopa especial. Enquanto eu cortava os legumes, nossa carne já estava refogando, só com um pouquinho de óleo, tá? Mistura os legumes com a carne, aí eu entro com as nossas cenourinhas desidratadas, que é perfeito. Olha só, ela tá no tamanho exato para usar em sopas, usar em arroz. Dá para fazer carne moída, um monte de coisa com essa novidade da Compartilhe Sabores. Eu escolhi também um tempero que combina muito com sopa, que é o tempero de família. Ele é um tempero que contém o caldo de legumes e pedacinhos de cenoura e tomate desidratado. Esse tempero não tem glutamato e ele vem com sal na medida certa. Para esse tanto de sopa, que eu fiz mais ou menos 1,5 litro, eu usei um sachê de 15 gramas. É perfeito, gente. Vocês vão ver, ele dá um toque muito saboroso para a sopa. Enquanto isso, eu já peguei a minha água, que eu deixei esquentando, e acrescentei 1,5 litro de água na minha sopa. E aí é só deixar na pressão por mais ou menos uns 20 minutos, 30 minutos. Quando eu abri, o cheiro já estava maravilhoso. Escolhi aquele macarrão de conchinha para sopa e acrescentei uma xícara. Confesso que eu nunca sei a quantidade certa do macarrão, mas dessa vez eu acertei. Precisei dar um toquinho a mais de sal. E olha que delícia que ficou essa sopa, gente. Vocês precisam provar, hein? Compartilhem comigo essa sua receita, façam a sua sopinha e me diz. Caso vocês queiram conhecer melhor os nossos temperos, é só acessar o nosso site www.compartilhesabores.com.br. Se for para compartilhar, que seja bons sabores!